Sim. Ah, já voltou? Sim. Tá bom, vai lá recarregar ali. Ser rápido, não quero dormir no escuro eu, não quero ficar escuro. Já, vovô? Aham. Assim, apanhou quantos quilowatts? 3, vovô. 3 quilowatts? Sim. Por quê? Mas, vovô, não sabe, você hoje é dia 1? Agora, se é dia 1, onde é que entra dinheiro? Com cretireque, com quilowatt. Qual é a conexão conectada ali com o dia 1? Vovô, oi, dia 1, você não sabe que corta a taxa de rádio? Taxa de rádio? Sim. Agora, taxa de rádio, você tem rádio aqui em casa? Não. Tem rádio? Não. Agora... Taxa de lixo também corta. Taxa de lixo? Sim. Você, quando vai aqui em casa, detamos aonde lixo? Detamos ali. Não detamos, não é lixo aqui lá? Sim. Agora... Você está, já viu o município aqui, você a vir município? Ou, trator, vir aqui para remover o lixo? Não. Aqui levar, meu Deus. Vovô, taxa da rua? Taxa da rua? Essa rua que você vai agora no hospital, isso aqui. Eu, quando vou no hospital, ando de mova? Não. Ando de mova, eu? Não. Ando de moto? Não. Ando de moto? Não. Ando de basquete? Não. Agora, você, mas quem anda a fazer essas coisas aí? Vovô, taxa de voar à noite? Esqueceu? Só foi que ser eu. Você quando me vê, vê, tem o cara de frente, tem o cara de fora de noite. Eu. Vovô, taxa, taxa da praia? Não sei. Taxa da praia, tá aqui. Todas as taxas, mas quem faz essas taxas? É sistema. Sistema, sistema. Mas sistema. Vovô, tem o barco, eu. Só te perguntaram nessa tua coisa. Tem o barco? Não. Sou peixe, eu. Não. Sou mabe, eu. Não. Sou garopa, eu. Taxa de velhice aqui. Esqueceu? Você não é velho, você é vovô, você não é velho, você... Você aí já exagerou. Você comeu meu dinheiro, regressa a levar 300 quilowatts aqui. Olha, traz meu dinheiro, shit. Criança de agora não sabe, né? Toda coisa, sistema, sistema. A pessoa sabe que lixo estamos de tratar aqui em casa. Ainda vai dizer taxa de lixo. Taxa de lixo, alguém vem aqui. Voltar aqui, como senão vou te mostrar uma coisa eu queria.